aos cadáveres que cochilam perfumados numa ponte de ferro que quebrou ao meio. Crianças lavam sangue das que não sabem nadar. Uma torre de ferragens flutua no céu. As fotografias dos helicópteros capturam as ferrugens que inundam as roupas brancas com uma nódoa de impossível remoção. A não ser que cavalarias, a não ser que tropas removam os corpos. Linha reta, som coturno estampido, perder de vista. Corpo quente, mancha removida no inchaço da mulher que respira gás lacrimogêneo. Gira a roleta russa e vê no que dá. Talvez role jornal da manhã ou meio-dia. Eles é que sabem.